Esse vai devorar tua mãe. Não é verdade. Ele está jogando. Pô, tipo, eu não entendo nada de advocacia. Tipo, like na moeda. Aí eu falava, Não, é o tom. papel a cor tem um papel, né? De boca, você viu? O cara é advogado. Meu, hein? Você é feio do comendo esse salgadinho horrível. Eu sei que você tá me filmando. Não tô não, seu feio. Agora termina esse vídeo. Não vou terminar até alguém mostrar a língua. Não, eu falo dela. Não vi ninguém mostrando. Ah, porque, tipo, foi um depósito. Não vi. Não vi. Tipo, senão você coloca. Não vi. Vou torrar a sua cara. E você é tão feio nesse vídeo que eu já tô. Você toma isso. É bom. É bom. Você morre. É bom, é o paraíso.